trazer à discussão a concepção de vulnerabilidade, tentando pensá-la mais do ponto de vista relacional e processual. Ou seja, que as pessoas não estão instaladas numa condição de vulnerabilidade, mas elas são em permanência destituídas das condições de se proteger dos agravos que as afetam. E vou fazer uso de algumas experiências, de algumas cartografias que permitem a gente identificar o diagrama de forças que leva a que as pessoas sejam lançadas nessa condição de destituição. Bom dia a todos e todas. Agradecer o convite dos organizadores do evento e coordenadores do projeto. Vou me referir rapidamente à discussão sobre vulnerabilidade a partir de trabalhos anteriores, que eu não vou me estender, apenas demarcar aquilo que eu chamei de uma concepção relacional e processual da vulnerabilidade. Na verdade, eu estava interagindo com uma discussão já preexistente, inclusive no campo da saúde pública. Eu reuni o material e, enfim, identifiquei algumas concepções, digamos, estáticas, assim, de que a vulnerabilidade era uma condição, né, de destituição e, enfim, isso levaria a políticas de atribuição de coisas que faltavam, mais do que a interpretar essa dimensão relativa e processual. Então, nesta concepção, a gente vai reconhecer a desigualdade social, a capacidade dos sujeitos se defenderem de agravos e poria o foco na ausência de garantia de direitos por parte do Estado, ou seja, na condição política que produz essa situação, e não apenas no déficit de capacidade de defesa dos próprios sujeitos. Ou seja, procura desvendar os mecanismos que tornam os sujeitos vulneráveis, não apenas mostrar a sua condição de destituído da capacidade de se defender. Então, o que se visa determinar aí são os processos decisórios que impõem riscos aos mais desprotegidos, sejam decisões alocativas de equipamentos danosos, sejam dinâmicas inigualitárias do mercado de terras e assim por diante. Então, há um foco na proteção dos cidadãos com uma responsabilidade política de Estados democráticos, em lugar apenas de se buscar mensurar os déficits nas capacidades de autodefesa dos grupos. Então, no caso de uma denúncia da vigência de proteção desigual, que seria uma formulação já, a proteção desigual já implica nessa, o direito e a política vocacionada para estabelecer de forma igualitária essa proteção, né? Demanda-se que se disfarçam os mecanismos de vulnerabilização, requerendo do Estado políticas de atribuição equânime de proteção e de combate aos processos decisórios que concentram os riscos sobre os menos capazes de se fazer ouvir na esfera pública. Então, se procura sublinhar aqui algo que para estes grupos é devido como um direito, em lugar apenas de se procurar dar a eles algo que eles não têm. Bom, nesses processos operam, sejam relações desiguais de poder, sejam dinâmicas espaciais, né, que eu vou destacar aqui em particular, de localização e mobilidade. Então, eu vou apresentar para vocês são alguns mapas que surgiram em função de momentos de problematização dessa dinâmica espacial diferencial e desigual. E a partir desses três casos, eu vou levantar alguns elementos que seriam os diagramas de forças que presidem essa distribuição desigual das condições de proteção ou vulnerabilização. Então, a pergunta é quais seriam essas forças relativas em ação no espaço social. Esse primeiro mapa é vinculado ao surgimento do movimento de justiça ambiental nos Estados Unidos. Um sociólogo que foi provocado para fazer esse estudo de identificação de alguma regularidade na alocação de depósitos de lixo químico e as condições de moradia e a localização da moradia de grupos negros de baixa renda, né? Então, de posse dos dados oficiais de depósitos de lixo químico, aqueles resíduos
indesejáveis da produção de lucro para os capitais do petróleo e petroquímica. Ele plotou isso no mapa dos Estados Unidos e depois fez uma análise sociodemográfica, enfim, do perfil dos moradores do entorno desses depósitos, constatando, portanto, uma lógica discriminatória que fazia coincidir a locação dessas fontes de risco, supondo, evidentemente, que esse risco químico produz efeitos indesejáveis na saúde dos habitantes, dos frequentadores dessas áreas, essa lógica discriminatória que associa a localização da fonte e a moradia de grupos étnicos e de baixa renda. Aqui, a gente pode dizer que combinam-se decisões técnicas relativas ao tipo de processo, petroquímico-químico, né? E de localização de produtos invendáveis da atividade capitalista, considerando que esses resíduos, evidentemente, são parte do processo de produção de mercadoria. As mercadorias são aquelas ditas vendáveis, para a qual você tem uma demanda solvável, e a outra produção, que não só não produz lucro, como produz males, ela vai sofrer uma distribuição que faz parte da política, digamos assim, tanto de pesquisa e desenvolvimento de qualquer setor industrial, como, no caso, dado essas tecnologias prevalecentes, a destinação final dos produtos portadores de risco, no caso, destinados aos grupos negros de baixa renda, né? Então, trata-se aqui do encontro entre quatro processos, né? Uma fonte de risco resultante de decisões quanto a processos técnico-econômicos. Então, esses resíduos são parte dessa mercadoria, né? Seria o coproduto, como a gente poderia chamar, né? Cuja, né, materialização é tolerada por agências de regulação que definem aquilo que se pode entender por poluição legítima, né? Então, toda essa produção capitalista tem toda ela associada entre a produção mercantil e a produção, digamos, não mercantilizável. E as agências públicas são aquelas que vão definir, né, até que ponto, em que medida nós vamos respirar chumbo, etc. E os processos políticos também, através dos quais esse tipo de substância, esses tipos de substâncias nocivas são inoculados nos corpos de determinados sujeitos, alguns mais cidadãos que outros, em geral, aqueles que são menos cidadãos que vão ser afetados de forma privilegiada pelas decisões técnico-econômicas associadas às formas, digamos, condescendentes das agências públicas, né? Então, o segundo processo seria aquele que diz respeito à condição social e racial dos diferentes grupos. Em geral, essa condição é tornada visível no espaço público pelos próprios atores em ação, vide toda a luta, né, pelo movimento negro. Antes do movimento negro, as condições de instituição e disposição particular desses grupos a esses agravos não apareceria, né? Mas então aqui os grupos se fazem ver de modo que, a partir da desconfiança de que ao longo dos últimos séculos eles foram a destinação privilegiada dos males associados à produção de riqueza do capital petroquímico, né? Terceiro processo seria as decisões de localização de objetos e atividades, também sob uma regulação complacente de agências governamentais. A alegação, os liberais dizem que não há nada a fazer, que não há nada mais lógico do que pessoas de baixa renda habitem terrenos de baixo valor. E, portanto, essa combinação da lógica científica, digamos assim, na perspectiva neoliberal, né, do mercado de terras e da capacidade de pagamento das pessoas de baixa renda, de grupos étnicos despossuídos, leva a que essa coincidência seja perfeitamente racional, digamos assim, na lógica até explicitada pelo Lawrence Summers, que é aquele economista-chefe do Banco Mundial, que havia dito que é economicamente racional justamente você destinar atividades nocivas para pessoas que vivem menos. Isso é mais econômico, porque os custos de saúde são menores, eles vão morrer de câncer antes de morrer de fome, ou vão morrer de fome antes de morrer de câncer. Na verdade, essa é a lógica da racionalidade Summers, né? E o quarto processo seria esse, né? As decisões, eu estou chamando a atenção sempre da questão da decisão, para provocar essa lógica científica, objetiva, né, dos ideólogos do mercado. Então, não é um mecanismo objetivo em ação, racional e
preferencial para o bem coletivo, ao contrário, trata-se de decisões conducentes a processos de valorização imobiliária. Seria o quarto processo. No caso brasileiro, eu motivado por esses trabalhos, eu fiz também uma pesquisa no estado do Rio de Janeiro, nos processos que estavam abertos nas agências ambientais e no Ministério Público sobre deposição de lixo químico, e eram 120 casos ao longo de 10 anos. Evidentemente, a maior parte, a disposição indevida, né, clandestina, em áreas de baixa renda, pouco visível, aparecia mais na esfera pública quando uma criança brincava com cianeto, né, na beira de um terreno. E aqui a gente poderia acrescentar que, de forma talvez agravada, no caso de níveis mais altos de destituição e de desinformação, o fato que certos grupos vulnerabilizados tendiam a consentir com a própria imposição dos riscos. Então, no caso, havia mesmo pagamento de comunidades de baixa renda que pagavam os caminhões para depositar o lixo químico que serviria para aterrar a mangue, para nivelar vias, né, pela ausência de serviços municipais apropriados nessas áreas. Então, eles aceitavam que isso fosse depositado ali e até, às vezes, pagavam caminhões de clandestinos para que isso fosse disposto nas suas áreas de moradia. Bom, desenvolvi mais esse caso, que é emblemático, né, para toda a discussão de desigualdade ambiental, o mapa do sociólogo Robert Buller, né? E aqui também um outro caso pioneiro, né, que é a tese do demógrafo Haroldo Torres, que pela primeira vez introduziu essa discussão de desigualdade ambiental na academia, uma tese de demografia da Unicamp, em 97. E ele começou a fazer esse cruzamento de dados do setor censitário com áreas inundáveis, sujeitas à inundação. E, em seguida, bom, uma série de outros trabalhos com muito mais sofisticação de geoprocessamento, etc., a partir da abertura do debate, depois, em 2001, a criação da Rede de Justiça Ambiental, depois o grupo de pesquisadores sobre desigualdade ambiental, que esteve presente tanto no GT da Ampox como em outros grupos de trabalho. Isso foi estimulando a produção desse material. Muita coisa, Prefeitura de São Paulo, né? Acho que aí esse é um dos exemplos, né? dessa descrição, enfim, da moradia em condições de irregularidade urbanística ou ambiental, digamos, consentida, né? Então, aqui seria o encontro de dois processos. Primeiro, da moradia irregular em áreas desprovidas de interesse, capital imobiliário. Também em razão da ausência de política habitacional e, segundo a literatura sobre moradia irregular, uma certa complacência governamental com ocupações irregulares que, análise mais estrutural, né, sugere que elas se mostraram funcionais, digamos, para a industrialização com baixos salários que caracteriza o desenvolvimento brasileiro, né? Então, o capital não pode investir na área protegida, mas os pobres as ocupam e isso, de alguma forma, teria tido um papel no rebaixamento dos custos dos salários, que permitiu que a acumulação do setor industrial se desse. Aqui eu saí dessa discussão empírica para uma grande tese estrutural, mas, enfim, tentando apontar para processos, né, mais fundamentais que estariam por baixo disso. E, em segundo lugar, o outro processo é a ausência de investimento público em infraestruturas protetivas frente a riscos correntes, digamos assim, né? Áreas inundadas, etc., riscos correntes. Aqui seria o caso mais dos eventos extremos, né? No furacão Katrina, que abriu, muitos anos depois da discussão do mapa do Robert Buller, do tipo, meados dos anos 80, 20 anos depois, essa discussão se nacionalizou, se estendendo, portanto, a questão da desigualdade ambiental para os chamados desastres naturais, ditos naturais. E aqui fica claro também a mesma desigualdade nas condições de exposição aos males de desastres desse tipo, que caracterizam, portanto, também como fatos sociais e não apenas acidentes naturais, né? Então, aqui foi a discussão mais nacional, né, que abriu um debate sobre a geografia da destruição, o Nisui publicou isso, revista extinta hoje, né, uma matéria de capa, e aqui especificamente nessa cartografia local de Nova Orleans. Trata-se aqui de uma alocação diferencial de infraestruturas protetivas frente a riscos eventuais extremos.
Então, temos aqui um encontro entre, primeiro, capacidade diferencial dos sujeitos sociais se prevenirem frente a esses eventos extremos, no caso, um acesso desigual à informação sobre o risco iminente. As populações das áreas pobres tinham menos acesso à perspectiva de surgimento do furacão. E condições desiguais de mobilidade espacial, a capacidade também de fugir a tempo quando vem o desastre. Segundo lugar, concentração de investimentos e de infraestruturas protetivas nas áreas ocupadas por brancos de maior renda. Ficou claro, né, que o governo tinha já se antecipado protegendo os diques dessas áreas e deixou de fazê-lo nas áreas daqueles menos poderosos. Terceiro, ausência de recursos governamentais em defesa civil, posto que nesse momento esses recursos estavam envolvidos em ações de interesse geopolítico do governo dos Estados Unidos no Iraque, na época. Então, a própria ação de salvamento foi prejudicada. Portanto, concluindo, né, nos três casos acima, a gente observa a combinação de processos de escolha de técnicas produtivas, de localização de atividades e uso do solo, de dinâmicas associadas ao mercado de terra, de modalidades e abrangência de redes técnicas protetivas, mecanismo de distribuição de renda e acesso a recursos, assim como de condições de mobilidade espacial e, sobretudo, creio que esse é o nosso foco, né, influência sobre os poderes públicos. Em todos esses casos, com a combinação desses processos, a condição de vulnerabilidade estará associada primariamente a um déficit de poder dos sujeitos ante os processos de distribuição de direitos e proteção ambiental, e um déficit de capacidade dos mesmos se afastarem espacialmente das fontes de risco e de se autodefenderem dos agravos de que são objeto. É isso, obrigado. Venimos de Colombia, de la Universidad del Valle, y pensando en este tema de la vulnerabilidad, como estamos vinculados al proyecto Desafío, y nosotros trabajamos dos casos rurales. Entonces, he decidido hablar un poco de la vulnerabilidad rural e innovación sociotécnica. ¿Sí? Sé que es muy ambicioso decir que vamos a abarcar todo, quizás son como unas pinceladas sobre el tema, para generar la reflexión, ¿no? Sobre todo en este campo del agua y el saneamiento, donde nosotros tenemos unas cifras, y estas son de la Organización Mundial de la Salud, aquí están los países de América Latina, y ustedes pueden ver en amarillo lo rural, que siempre está más bajo, ¿sí?, que el urbano, aunque esta estadística es para agua de una fuente mejorada. No necesariamente quiere decir que todo esto tiene agua tratada, ¿sí? Entonces eso es lo que nos hace también esos niveles. Pero es muy importante reflexionar sobre esto porque América Latina, en cuanto a cumplimiento de las metas del milenio, nosotros estamos muy bien, pero claro, porque siempre las estadísticas se promedian, ¿no? Entonces, zona rural, zona urbana, pero cuando uno focaliza la mirada en el sector rural, la situación es bien diferente. Y también cuando lo focaliza en otra área que trabajó también el proyecto, que es la periferia de la gran ciudad. Y esto mismo viene para saneamiento, ¿no? Aquí es saneamiento mejorado, que entonces implica. Pero fíjense ustedes que aquí lo rural es lo naranja, y entonces empieza a estar muy bajo en muchos países, ¿ve? Y si lo miramos ya focalizado, por ejemplo, en el caso nuestro de Colombia, que son cifras de la Comisión Reguladora de Agua Potable, entonces empezamos a tener acueducto, nosotros llamamos sistemas de abastecimiento de agua, siempre va a estar simplemente por debajo del 60% para la zona rural. Y en saneamiento, esta cifra no te está diciendo nada sobre tratamiento de aguas residuales, te está hablando de alcantarillado solamente, o sea, de transporte de las aguas residuales. Y entonces tenemos unas coberturas por debajo del 20% aquí, ¿sí? Entonces la situación de saneamiento, como en toda América Latina, realmente es bastante crítica y es la tendencia también mundial, ¿no? Y obviamente en la medida que damos agua potable también incrementamos los problemas de saneamiento si no tenemos salidas para ello.
Entonces, esto nos trae a ver dónde viven los más vulnerables, ¿sí? Con relación a estos dos tipos de servicios, y tenemos que realmente viven en la ciudad informal o en el área rural. ¿Y quiénes son los más vulnerables entre esos vulnerables, sí? Y son, para nosotros, tenemos para nuestro país los grupos indígenas, los grupos de afrodescendientes, los desplazados, tenemos mucho desplazamiento interno por el conflicto, ¿sí? Los que han recuperado sus tierras, porque también el regresar a recuperar esas tierras, que es un proceso que se está dando ahora, pues es bastante difícil en cuanto a volver a recuperar qué tipo de servicios tienen, cómo se abastece. Las mujeres y los niños, quienes son quienes recorren largas distancias para buscar el agua, ¿sí? Cuando no hay sistemas de abastecimiento. Los niños menores de 5 años, que son los que sufren de una manera más directa los efectos de no tener agua potable y de no tener un adecuado saneamiento. Las mujeres cabeza de familia, los ancianos, hombres y mujeres, que muchas veces carecen de recursos para pagar las tarifas, ¿sí? Entonces, fíjense ustedes que uno, cuando empieza a meterse en este tema de la vulnerabilidad, también va encontrando que eso no es homogéneo, ¿no? Que hay distintos grupos y que tienen distintas incidencias. Ahora, echando hacia atrás, porque dice, bueno, ¿y cuáles son esas causas que han promovido, sí, que reproducen estas condiciones? Entonces vemos cómo el Estado moderno, que establece la democracia formal, ha tenido una visión homogeneizante, ¿no? Porque generalmente el Estado moderno se construyó en torno a una etnia específica y ha promovido la homogeneidad étnica, religiosa, lingüística, cultural. Realmente solo nosotros, por ejemplo, a partir de la Constitución del 91, finales del siglo pasado, es que reconocemos que Colombia es un país multiétnico y pluricultural, ¿sí? Eso no estaba presente ni dicho explícitamente. Y también esto tiene una connotación de la ciudad como el espacio por excelencia para la realización de la ciudadanía. Realmente parece que la gente del sector rural sería como un ciudadano de segunda clase, de tercera, y a veces ni ciudadano, ¿sí? Y la vida campesina y el mundo de lo rural, como lo otro, como sin mayor mérito, como lo invisible. Y si se mira lo rural, pues lo que cuenta es la agroindustria, ¿no? ¿Qué es lo que se está produciendo allí? Entonces, si uno mira un poco desde las ciencias sociales, nuestro proyecto ha tratado de tener el enfoque de las ciencias sociales, pues uno ve que los pioneros de la sociología construyeron tipologías porales para tratar de entender esa realidad creada a partir de la industrialización. O sea, con el surgimiento de la industrialización, entonces uno se plantea, bueno, aquí como que ya empiezan a haber dos mundos, ¿no? Y entonces Don Ives habla de comunidad y sociedad, pensando como esa oposición entre la tradición que representan estas comunidades que tienen una ascripción de familia, ¿sí? Y la razón, que es lo que va a motivar la vida social y la interrelación y el consenso y el contrato. Durkheim, que es considerado uno de los padres de la sociología, también habló, bueno, esta gente de lo rural tiene una solidaridad mecánica, realmente, porque pertenecen a una misma familia y demás, frente a una solidaridad orgánica, que está más dada por la división del trabajo, ¿sí? Por las relaciones que se racionales que se establecen en ese mundo laboral. Y algo que me interesa detenerme un poquito, más allá de, podríamos seguir enumerando todos los grandes sociólogos y cómo vieron esta relación de lo rural y lo urbano, pero me parece que para nosotros en el campo del abastecimiento de agua, el saneamiento y en general todos estos temas que tienen que ver con el mundo del desarrollo, es muy importante mirar qué ha significado para el mundo institucional nuestro lo que fue toda esa tendencia de la modernización de los 60, ¿sí? Lo que es la incidencia con la irrupción de lo que conocemos como el desarrollo, ¿sí?
Y entonces ahí hay una gran influencia de Parsons en la estructuración de esa visión desarrollista. Y él formuló patrones variables que sirven de base para establecer los rasgos que diferencian las sociedades desarrolladas de las no desarrolladas. Y en última, realmente la gran diferencia entre las desarrolladas y las no desarrolladas es que las desarrolladas eran industrializadas y las no desarrolladas eran fundamentalmente agrarias, ¿no? Entonces, él dijo, bueno, en el una predomina en lo rural la afectividad, mientras que el otro hay una neutralidad afectiva, el particularismo, mientras que el otro es de un pensamiento universal, ¿sí? En el uno la orientación colectiva, mientras que el otro es de la autoorientación. En uno hay una generalidad difusa, generalmente la gente mira como estas cosas globales, mientras en el otro hay la especificidad. Y en el uno la ascripción a su medio, mientras que en el otro hay un desempeño, se están mirando son los logros que se tienen. Y esto nos ha llevado justamente a que esa tendencia de la modernización nos habló de cambios necesarios para pasar de una sociedad tradicional a una moderna, ¿sí? Y es un poco lo que todas nuestras instituciones de alguna manera han reproducido, ¿no? Es en la visión de que cuando se va al campo, entonces la sociedad tradicional se considera que vive en el pasado, con poca habilidad cultural para ajustarse a las nuevas circunstancias, mientras que la moderna, aunque tiene tradiciones, no son tradicionalistas, ni son esclavos de sus tradiciones, aceptan el progreso, que es esa palabra del siglo XIX que realmente el desarrollismo nos trajo y nos dijo, realmente hay gente que quiere progresar, hay otros que no les interesa. El sistema de parentesco controla las relaciones económicas, políticas y legales en la sociedad tradicional, mientras que en la moderna las posiciones en la economía o en la política se ganan por el trabajo y no por el parentesco, ¿sí? Entonces se supone que hay que es un poco todos los planteamientos de Weber sobre lo que usted accede a un cargo por sus méritos, ¿sí? Y por un proceso de selección racional. Mientras que en uno hay unas posiciones fatalistas y supersticiosas, en el otro hay un espíritu empresarial, racional y un enfoque científico. Y que es un poco también lo que siempre pasa cuando se va a las comunidades rurales y se les dice, ah no, es que usted tiene que armar una empresa, ¿sí? El tema de la empresa como su gran logro, ¿eh? Entonces, digamos que esta teoría de la modernización, que de alguna manera nos ha hecho mucho daño, pues carece de una perspectiva histórica, no analiza las formas en que los factores exógenos como capital, tecnología, valores, son interpretados, modificados o adaptados a las condiciones existentes, ignora las relaciones de poder y de clase que existen en las sociedades que pretenden transformar. O sea, y es lo que nos ha hecho muchas veces que llevamos programas que realmente no responden a las necesidades locales, ¿sí? Porque no se estudian esas necesidades locales. Queremos volver esta sociedad tradicional, pasarla a que se vuelva moderna, ¿sí? Y hay unas injusticias, yo creo, y desigualdades estructurales que padece el área rural. Y en esto, digamos que esta secuencia que yo he hecho aquí está muy pegada para la situación colombiana, pero yo encuentro que, por el conocimiento de varios países de América Latina, hay muchas cosas que son similares. Y es, por ejemplo, la confusión de competencias entre el gobierno central y los gobiernos regionales y locales, que eso se ha dado mucho a partir del proceso de descentralización. Hemos tenido, por ejemplo, el ministerio, muchas veces ocupándose de recibir llamadas y de atender los casos de los pueblos más lejanos del país, ¿sí? Mientras que los gobiernos locales no están atendiendo sus responsabilidades. El conflicto armado, realmente para nosotros el área rural es el que lleva el gran peso del conflicto armado, ¿sí? O la precariedad de las reformas agrarias, ¿sí? Que generalmente en América Latina ha sido un fracaso el tema de la reforma agraria y entonces el acceso a la tierra de parte de la gente rural. El desplazamiento interno, que es un fenómeno nuestro, nosotros tenemos una población de desplazados que equivaldría como a tener toda la población suiza desplazada, ¿sí?
Entonces, esa es una realidad muy pesada para el área rural. El asedio del extractivismo. Nosotros tenemos un presidente que ha llamado la minería como la locomotora del desarrollo, pero eso es una tendencia que también está en todos los países de América Latina. Entonces, todas las comunidades rurales están viendo el deterioro de sus fuentes de agua, están viendo cómo se acaban en general todos los recursos naturales con base en que llega esta ilusión, ¿no?, de todo el dinero que nos va a traer la minería. El asedio de la agroindustria. Nosotros venimos de una región, la región azucarera del país, que es una región de cosecha continua, ¿sí?, que no hay zafra, ya se puede cosechar todo el tiempo, pero cómo realmente el que las tierras se dedicaran a esa actividad de la agricultura tuvo mucho que ver con cómo se le iba al pequeño agricultor que no quería vender. Entonces le compraban todos los predios alrededor y se sembraba la caña, y al final él quedaba ahogado en caña y entonces decía, no, vendo, ¿sí? Y entonces tenemos, si ustedes lo ven desde el avión, grandes extensiones solamente de caña. Pero ¿cuál ha sido como el proceso social de desplazamiento que ha ocurrido para que tengamos ese paisaje, ¿no? El desempleo e informalidad laboral, que es muy común en el campo. La corrupción, que es un fenómeno muy pesado que produce sobrecostos en las obras, o deja que las obras no funcionen o funcionen por muy poco tiempo, ¿no? Tenemos sistemas de abastecimiento de agua que han funcionado una semana, un mes, o que el día de la inauguración no funciona. Y la presión de la población urbana, y entonces nosotros tuvimos una de las comunidades que es de la periferia urbana, y entonces como hay una presión de las urbanizaciones sobre esas zonas, o de la presencia de los habitantes de la ciudad por todos los servicios ecosistémicos que estas zonas ofrecen, ¿no? Entonces, hay una desigualdad estructural, o sea, en la relación ciudad-área rural, en la prestación de los servicios de agua y saneamiento, porque generalmente las políticas, nosotros hicimos la Ley de Servicios Públicos 142, después de la Constitución del 91, tiene una profunda orientación urbana, ¿sí? Las instituciones que se crearon a partir de la ley están organizadas con normas y procedimientos orientados hacia la situación urbana. Muchas veces la gente no puede seguir las reglamentaciones que se le dan porque... 5 minutos. Porque no corresponden a su realidad, y en el área rural pues se ejecutan las decisiones que se toman en la ciudad. ¿Sí? No hay reconocimiento de los subsidios, por ejemplo, mientras que en las áreas urbanas se reconocen, para las áreas rurales, es si los alcaldes quieren o no. Y los dineros que se dan de las transferencias nacionales generalmente se invierten en las cabeceras municipales. Entonces, por eso viene la pregunta, ¿no? ¿Es posible hablar de democratización en el acceso a los servicios de abastecimiento de agua y saneamiento del área rural? ¿Sí? Y habría que ver, pues este es un área donde se construye infraestructura que muchas veces nadie usa. Ustedes están viendo allí estas dos fotos que son de saneamiento seco, son de Nicaragua, no son de Colombia. No, la gente dijo, ah, hicieron esto y esto lo volvieron como un sitio para almacenar objetos, y en el otro pues una taza sanitaria se volvió matera, ¿sí? O, por ejemplo, miren qué altura tendrían que tener estos hombres para usar estos inodoros. O pues la gente llega y le colocan esta taza sanitaria, por ejemplo, para dentro de la cocina, ¿no? Es un programa en un área rural de la gente del Chocó, la costa pacífica nuestra, y había que colocar esta taza, y esta taza está allí en la cocina. Entonces, ¿qué? Pero también tenemos una planta de tratamiento, que esta es de tecnologías que nosotros hemos desarrollado, pero que también está hecha una matera, ¿no? Entonces, ¿cuáles son como la situación de los niños guayú, que tienen que tomar agua de los jagüeyes y les hacen una planta que vale 1.800 millones de pesos, algo así, pero que nunca les ha dado una gota de agua, ¿sí?
o este tanque que le inauguran a otra comunidad, pero ustedes bien pueden ver el día de la inauguración todo el agua se filtraba. Entonces ese es el tipo como de obras que nosotros estamos llevando al sector rural. Ahora, hay otra cara dentro de la ruralidad y es que no todo es pasivo, ¿no? El área rural es la que realiza movimientos de resistencia, o sea, comunidades indígenas, comunidades de afrodescendientes, acciones como el paro agrario en el país que se realizaron. Y a su vez, las organizaciones comunitarias que tiene el área rural son las que ofrecen el 30% del agua que se consume en América Latina. Generalmente no tenemos estadísticas muy precisas, son cientos, son miles de organizaciones comunitarias rurales en agua y libran luchas por la conservación de los bienes comunes como los páramos, las fuentes de agua, los humedales. Y obviamente estas zonas poseen conocimientos ancestrales y ahí está, esta es una gráfica de pueblos Zenú nuestro, indígenas, que tenían resuelto el problema de las inundaciones en el que ahora nosotros ocupamos cantidad de ingresos, ¿sí? Y ellos, ese sistema de camellones que los peruanos llaman guaruguaro, con eso tenían resuelto y además cultivaban en las épocas secas, ¿no? Entonces, está este gran valor también en la zona rural y es la gestión comunitaria del agua rural, ¿sí? Los usuarios son la autoridad legal y legítimas para el manejo. Se organizan, de acuerdo con los países, tienen distintos nombres, juntas, cooperativas, asociaciones. Este tipo de organización pues no sigue los lineamientos clásicos de la empresa capitalista y cuando ellos tienen ganancias generalmente se revierten en obras de beneficio comunitario. Y también no solo se ocupan del suministro del agua, sino que muchísimas de estas organizaciones están muy empeñadas en el cuidado de las fuentes, ¿no? Entonces están haciendo una doble labor. Ahora, ¿por qué eran vulnerables los casos que nosotros estudiamos? Pues realmente una localidad estaba en una zona sísmica y que tenía una infraestructura en abastecimiento de agua que estaba obsoleta y entonces un bajo conocimiento técnico y una débil organización social. Ahí tienes una condición. Es muy, muy fácil. Y la otra, que es de la periferia, pues tenía, está ligado con la degradación ambiental. El río agotó la capacidad de dilución, ellos tenían un sistema de saneamiento muy precario, llegó mucha gente turista a esta área, y entonces realmente eso unido a que ellos localmente no percibían el riesgo, y de institucionalmente tampoco nadie había promovido el tratamiento de las aguas residuales. Entonces esto hizo que realmente se armara una situación difícil que fuera la que ocasionó el trabajo en la innovación sociotécnica. ¿Qué es lo que nos enseña la investigación realizada en Desafío? Pues realmente con relación a este tema de afrontar la vulnerabilidad de la zona rural. Y es que las innovaciones sociotécnicas son una vía para enfrentar las desigualdades estructurales y la democratización de los servicios. Y esto debido a cosas que ya se han dicho aquí antes, pues el trabajo interdisciplinario y transdisciplinario que se genera en este tipo de propuestas, la coordinación interinstitucional, porque ustedes saben que el sector nuestro hay una gente que fija la política, hay otra gente que vigila la calidad del agua, hay otra gente que vigila la calidad de las empresas, están los usuarios, están los que dirigen las organizaciones, entonces si no hay, y generalmente estas organizaciones no se comunican entre sí. Entonces la coordinación interinstitucional que se hace en este tipo de innovaciones es supremamente importante. Uso de tecnologías, de ecotecnologías que resultan sustentables y generación de empoderamiento y autonomía comunitaria para la que es lo que genera la sostenibilidad. Entonces las concepciones obviamente que están detrás pues son las concepciones centradas en la gente, realmente trabajar al concepto que se ha trabajado mucho en América Latina de investigación, acción participativa, que implica la vinculación directa de la comunidad y sobre todo el uso, el cambio del patrón tecnológico, ¿no? Cómo realmente este tipo de ecotecnologías que de alguna manera lo que están es reproduciendo las condiciones que la misma naturaleza nos ha mostrado,
Entonces genera tecnologías muy fáciles de operar, mantener y sostener por las comunidades. Muchas gracias. Eu, nessa mesa, vou abordar os processos da micropolítica que envolve a produção de práticas e saberes em saneamento, sobretudo relacionando em populações vulneráveis. E vou abordar como que as tecnologias, entendidas como tecnologias duras, que são relacionadas mais sistemas, equipamentos, as tecnologias leves que envolvem a relação entre os trabalhadores e a população, elas têm implicações e precisam ser reconhecidas no processo de implementação de uma política pública de saneamento. Bom dia a todos. Meu nome é André Monteiro e eu queria agradecer ao Estevão o convite para participar dessa conferência. E eu fiz a opção para abordar as questões de saneamento e democracia. Tive uma tentação de fazer uma discussão macropolítica, mas fiz a opção pela micropolítica, compreender um pouco os processos produtivos em saneamento e inovações sociotécnicas, pensando nos processos do fazer saneamento e, enfim, das relações que envolvem os profissionais, os sistemas e a relação com as pessoas. Então, vou abordar três aspectos, três momentos, assim, a apresentação, um pouco discutindo a micropolítica do ponto de vista das racionalidades e de um modelo hegemônico e do ponto de vista das tecnologias, ou seja, as ferramentas tecnológicas que são utilizadas nesses processos produtivos. E depois, um pequeno exercício de um modelo analítico utilizando três dimensões dessas tecnologias nos dois estudos de casos ocorridos em Recife, do desafio, o esgotamento condominial e o saneamento integrado. Eu utilizei, do ponto de vista dos conceitos dessas caixas de ferramentas, conceitos elaborados pelo Emerson Merri, que é um professor da USP de São Paulo. Ele faz essa análise para analisando a relação na saúde, na relação, por exemplo, médico e usuário. E nesse processo, quando eu fiz essa opção, eu encontrei um artigo, que é de 2012, que eu não conhecia, também de professores da USP, aplicando esses conceitos ao saneamento. Eu achei interessante e aí fiz esse percurso. Então, uma das dimensões, quer dizer, ele trabalha com as tecnologias duras, tecnologias duras e tecnologias leves. A ideia de que as tecnologias duras envolvem os processos necessários para a implantação de uma determinada política, as obras, os sistemas que são implantados. E, do ponto de vista do modelo hegemônico, quer dizer, no saneamento, essas tecnologias elas têm uma centralidade no engenheiro. De alguma forma, esses sistemas físicos implantados, eles catalisam essas tecnologias e a centralidade do saneamento. E o Merri faz essa discussão entre trabalho morto e trabalho vivo, quer dizer, trabalho morto sendo um trabalho que está disponível, mas é a partir de um acesso em que esse trabalho já foi realizado, ou seja, no processo de implantação das obras, dos serviços, há um acesso a um serviço a partir de um trabalho já feito. Enquanto, de outro lado, o trabalho vivo é o trabalho na relação, na interação trabalhador-usuário. Essas tecnologias duras e leves, pensadas do ponto de vista do saneamento, estão estruturadas do ponto de vista, quer dizer, dos saberes, quer dizer, que os profissionais, no caso, por exemplo, do modelo hegemônico, centrado nos saberes do engenheiro, mas também há
uma relação no âmbito da operação, por exemplo, ou pode haver entre, né, os profissionais que estão operando e usuários. Naturalmente, essa relação e o nível dessa relação se dá a partir de acordo com o modelo que é implementado, seja o modelo hegemônico, seja o modelo participativo. E esses atos em saneamento vão caracterizar o tipo, né, da tecnologia, se leve, se dura, e da forma que é estabelecida a relação entre o serviço, os profissionais e os usuários. As tecnologias leves, então, seriam essas relações dos trabalhadores com os usuários. Então, essa relação é a relação que acontece em ato, ou seja, no processo de, enfim, de implantação, mas também num processo ativo, dependendo do modelo, né, e o nível de interação que o modelo concebe na relação entre profissionais, né, e usuários, no momento do encontro, né, dos sujeitos relacionados, os profissionais e os usuários. Nessa perspectiva entra um elemento fundamental, que é a cultura, os modos de vida, os saberes, conhecimento, práticas, né, dos usuários. E nesse, portanto, não é um processo que pressupõe um espaço, né, de dialogia, de diálogos, em que é reconhecido o saber do outro, um espaço de troca. Isso implica, quer dizer, na discussão em grupos vulneráveis, que forma, né, a refletir de que forma vamos pensar a implantação, né, de tecnologias, e que tecnologias, a partir das implicações que tem, né, o uso de determinadas tecnologias em grupos sociais, por exemplo, que vivem em áreas de urbanização precária, condições de vida e acesso e o nível de poder que essas populações têm na relação com os serviços. Então, refletindo em relação ao modelo hegemônico de saneamento, ele está mais centrado na tecnologia dura, né, sobretudo no trabalho morto e engenheiro, é centrado no engenheiro, engenheiro-centrada, e a relação do serviço ou do trabalhador, ela se dá com consumidor, ou seja, populações, não pensando indivíduos em seus processos, em seus lugares, em seus saberes, em sua, sua vida, de vida, mas pensando população e consumidores, quer dizer, a relação, sobretudo, que vem das companhias estaduais, implantado, modelo implantado, nos anos 70, né, ela está calcada com a racionalidade econômico-financeira e não com a racionalidade, né, sanitarista e essas iniquidades, né, existentes, quer dizer, nas nossas cidades e mesmo em áreas rurais, elas não são, né, assumidas, e muitos casos, né, exemplos de que há uma imagem que foi construída na formação do engenheiro nessa perspectiva hegemônica, de que há áreas que não são saneáveis, né? Essa é um pouco de uma imagem, né, de um modelo hegemônico que foi formado nesse processo de exclusão, né, desses grupos sociais no acesso a esses bens e serviços. Portanto, assim, historicamente, esse foi um modelo que não, praticamente, são raríssimos os exemplos no Brasil, por exemplo, de participação social, né, no processo de implantação e gestão, né, desses serviços, numa perspectiva autoritária. Pensando o saneamento, né, em áreas, né, que tem grupos sociais, né, vulneráveis, nós compreendemos que é
necessário pensar em tecnologias leves e trabalhos vivo em ato que reconheçam essa singularidade, né, dessas pessoas, seus modos de ocupação do território e as suas capacidades de participarem numa relação de troca com a política, né, com os serviços. Isso é necessário, né, uma equalização entre o poder que hegemonicamente é centrado no engenheiro para a relação com outros profissionais, né, das áreas sociais, por exemplo, de educação, e os grupos sociais. Ou seja, há necessariamente uma distribuição do poder na implementação de ações de saneamento, política de saneamento nesses grupos sociais. Então, há essa troca de saberes e olhar para as pessoas não como consumidores, mas usuários de direitos. O Sandy Carcross, ele tem uma perspectiva que ele fala que o engenheiro sanitarista, ele olha o saneamento de um olhar de fora, como de um manancial de água para a cidade. E eu digo, chegando até a calçada do consumidor, onde tem um hidrômetro. Não entra na casa das pessoas, ou não parte, ou não considera a perspectiva das pessoas que estão em suas casas. Eu acho que inverter essa perspectiva é um aspecto essencial para o saneamento. Introduzir a racionalidade sanitária, qualidade de vida ambiental, e saneamento tem, né, como outras ações, como outros aportes em áreas, né, vulneráveis, uma capacidade de transformação de condições de vida, de induzir processos sociais e de outras políticas. Então, nessa perspectiva, quer dizer, inovações sociotécnicas, né, em grupos vulneráveis, né, pressupõe a ideia de uma relação democrática e não autoritária. Eu fiz um exercício considerando essas categorias para esses dois casos que foram estudados, e utilizei um pouco esse triângulo, considerando tecnologias duras, duras e leves, tecnologias leves. É bom, e eu acredito que essas três dimensões, elas precisam ter um equilíbrio no sentido de garantir que efetivamente, né, uma política seja alcance, enfim, né, os resultados pensados, né, conjuntamente, enfim, do ponto de vista da população, do ponto de vista do serviço. E, enfim, como todo o sistema, se nós fazemos uma opção por uma determinada tecnologia, né, dura, nós precisamos reconhecer que tecnologias duras, leves e leves seriam necessárias para dar conta da nossa opção de tecnologia dura. Né? Se nós vamos trabalhar com grupo vulnerável, nós precisamos reconhecer, estabelecer relações tanto com os sistemas físicos quanto com o modelo de gestão que seja adequado para dar conta daquela realidade ou de um modelo que inclui participação, por exemplo, e que medire como que isso vai estar organizado para dar conta dessas necessidades criadas por uma determinada tecnologia. E aí eu faço um pouco essa análise inicialmente em relação ao condominial. Do ponto de vista desse sistema, eu vejo que ela foi rompida a ideia, né, de sistema, no sentido que há uma assimetria, né, grande. Aqui é um erro, essa que está maior é, na verdade, tecnologias duras, ou seja, pensando no sistema. Eu acho que houve uma centralidade no sistema físico, com tecnologia dura, apesar de condominial, por outro lado, ter introduzido, né, por exemplo, assistentes sociais, né, reuniões com populações, isso de alguma forma foi uma inovação naquele momento dos anos 80, mas que essa relação do ponto de vista de tecnologias leves estava mais centrada em relação utilitarista e da adesão dos moradores ao condomínio. No modelo condominial, um quadro, por exemplo, todos os domicílios teriam que aderir
a um condomínio, de forma, e no caso do Recife, as redes de esgotamento sanitário elas passavam nos domicílios, ou seja, nos quintais, algumas inclusive por dentro, né, da casa das pessoas. Nós vimos redes que passavam, que tinha caixa de passagem na sala das pessoas, né, dentro desse modelo do condominial. E do ponto de vista da gestão, não foi pensado um modelo de gestão para dar conta dessa complexidade que é você, os moradores, o morador é responsável pela manutenção do ramal domiciliar dentro do seu domicílio. E não houve um modelo de gestão que fosse articulado, pensado para dar conta, né, dessa tecnologia dura. E, inclusive, havia uma perspectiva de repasse após o serviço de plantados para a companhia estadual, né, a Compesa, e que isso não aconteceu na maioria dos sistemas que foram implantados lá em Recife, incluso no caso estudado. Né? E houve, portanto, uma precariedade generalizada da manutenção, com deterioração da rede e muitos usuários se desligando, né, dos sistemas. Aqui eu tenho uma discordância do Zé Carlos Melo, que foi, né, o formulador do condominial e desse especificamente lá em Recife, responsável, quando ele diz que o problema foi centralmente político. Né? Eu acho que houve um erro na formulação da proposta e não se pensar do ponto de vista das tecnologias leves e das duras leves aqui no do modelo de gestão. Isso não foi parte da concepção do modelo condominial quando ele foi implantado. E a gente pode derivar para discussões porque em Brasília na Cali deu certo e em vários outros lugares não deram certo a partir dessa, né, dessa perspectiva. Bom, do ponto de vista do saneamento integrado, eu vejo, né, um maior equilíbrio, né, entre essas três dimensões nessas tecnologias. Houve um processo, né, do ponto de vista, né, das tecnologias duras, inclusive na definição, do alinhamento, né, dessas tecnologias, tanto com a equipe, né, quanto com a população, né, processos de decisão, né, conjunta, com lideranças e também assembleias com a população, que, né, levou a esse equilíbrio, né, no meu ponto de vista, em relação a essas três dimensões. Quer dizer, houve uma definição, estou acabando já, último slide, houve uma definição, né, no saneamento integrado, em que, por exemplo, a engenharia e outra área da articulação social, que envolvia assistentes sociais, educadores, com o mesmo nível de poder de decisão, né, algo que no saneamento isso é improvável de acontecer de uma forma, né, geral, e que os processos da articulação, né, definição de prioridades, né, e o processo educativo, né, foi construído conjuntamente. E também, além desse processo direto com a população, ações de intersetorialidade e, do ponto de vista do modelo, né, de gestão, né, foi articulado e definido conjuntamente com a Compesa, previamente, o processo de gestão, né, dos sistemas, né, das redes. E foi criado também para dar respostas, né, as tecnologias duras, escritórios locais, né, de manutenção e de relação direta com a população, né, no território em que foi implantado, né, essa tecnologia. Então, enfim, esse foi um pouco o olhar que eu construí, né, para olhar do ponto de vista, né, ações de saneamento, implantação de sistemas e serviços, né, em áreas vulneráveis, né, considerando a natureza, as peculiaridades, né, dessas áreas, né, os saberes, né, a experiência, a cultura,
e o processo de relação necessária dos serviços com a população, né, a partir dessa trilogia aí, né, distinguindo e apontando necessidades que devem ser consideradas, né, ao pensar políticas para essas áreas. Eu acho que nos dois casos me pareceu que havia, de fato, uma quase ausência, eu diria, né, em uma relação ainda autoritária da relação, do ponto de vista da engenharia, né, enquanto o saneamento integrado teve isso de uma forma mais articulada e mais equilibrada. Bom, era isso minha apresentação, muito obrigado. A minha palestra focalizará o processo de vulnerabilização no contexto da democracia brasileira nos anos recentes. Desde a ótica sociológica, o maior problema que nós temos enfrentado no campo dos conflitos relacionados à água, dentre eles o do saneamento, diz respeito a relações sociopolíticas de desigualdade e de injustiça. Eu irei focalizar na minha palestra três aspectos dessa dimensão sociopolítica que enseja o recrudescimento do processo de vulnerabilização no Brasil no que concerne à água. Eu fico muito feliz de estar aqui, é um privilégio para mim estar nessa segunda conferência do Projeto Desafio, que, como o professor Esteban disse, se encaminha para o seu encerramento. Agradeço ao professor Esteban, ao anfitriã, à professora Ana Brito, e para mim é sempre um privilégio estar no Rio de Janeiro. Outro dia disse isso na Fiocruz, atendendo os convites lá, que para nós paulistas isso é sempre um privilégio, porque estamos contrabandeando água, então cada vez que eu venho ao Rio eu tenho a oportunidade de fazer mais um pouco desse contrabando no meio da crise hídrica que nós enfrentamos lá. O professor Esteban, ele nos cobrou que nesta mesa que suscitava uma reflexão preliminar sobre o tema de saneamento em relação aos resultados que foram logrados nesse projeto, que nós pudéssemos falar mais em termos conceituais sobre a questão da vulnerabilidade num contexto de democracia, né? Como que nós entendemos isso? Para que então os especialistas em saneamento pudessem, nas sessões posteriores, se debruçar especificamente sobre esse tema, quem sabe à luz das considerações que a gente pudesse trazer aqui preliminarmente e que, obviamente, vão suscitar debates. E antes, talvez, de eu começar a minha provocação, e por ser uma provocação, achei melhor não trazer slide pronto, mas ouvir o meu público e estabelecer com esse público uma alteridade, eu preciso dizer, então, de onde é que eu vim e quem eu sou, né? Eu sou, além de ser do interior de São Paulo, sou professora aposentada de um departamento de sociologia da Universidade Federal de São Carlos, e sou professora colaboradora há quase 20 anos num programa de pós-graduação em Ciências da Engenharia Ambiental da USP de São Carlos, vinculado ao Departamento de Hidráulica e Saneamento. Em termos de pós-graduação, mestrado e doutorado, eu sou orientadora em torno de 20 anos, aproximadamente, entre outros de engenheiros, sobretudo da área de hidráulica. E eu não sou engenheira. E na graduação, como professora de graduação, eu fui professora por quase 30 anos da área de engenharia, mais precisamente durante 28 anos. Desde as engenharias mecânica, química, elétrica, engenharia civil e, sobretudo, engenharia de computação. Eu tenho sido mais formadora nessa área de engenharia da computação. Isso para dizer um pouco
que eu tive uma trajetória de docência querendo estabelecer elos muito difíceis com as engenharias, muito difíceis. E essa constância em estabelecer esses elos, né, essa necessidade profissional em tentar estabelecer esses elos, me diz, me aponta, me indica que essa tarefa de construção, ela permanece como uma tarefa muito árdua. Das várias vozes que eu ouvi aqui, eu vejo que as palavras são bonitas em termos da produção de contextos mais dialógicos e de espíritos completamente desarmados, não? Para o estabelecimento de uma comunicação, inclusive mais polifônica. Mas de onde eu venho, que é a minha trajetória profissional, de onde eu venho, isso me diz que não é, talvez, tão generalizado. Eu não diria que não é verdadeiro, mas não é tão generalizado quanto as bonitas palavras muitas vezes apontam. Eu sou professora da área de Tecnologia e Sociedade, Sociologia do Desenvolvimento e, sobretudo, Sociologia dos Desastres. Eu sou pioneira e fundadora dessa subdisciplina no Brasil. Significa dizer que, na minha área de estudo, eu estudo as crises sociopolíticas e ambientais na sua culminância. Quando a gente fala da questão do saneamento hoje no Brasil, das grandes lacunas que se tem hoje nos serviços de saneamento, seja em termos de quantidade ou de qualidade, nós já consideramos, por aquilo que os próprios dados, entre outros estatísticos, mostram, que essas lacunas são de difíceis concretização. De difícil concretização, isso que a gente entende como um contexto normal. Vocês imaginam num contexto de excepcionalidade, num contexto de crise aguda, com danos e prejuízos coletivos, né, materiais, públicos e privados de grande monta, numa escalada ascendente. Por isso, eu estou falando de contexto em que não só há hiatos no serviço de saneamento, mas onde eles, porventura, foram bem-sucedidos, eles podem, no contexto dessas crises agudas, sofrer tamanha perturbação que todo aquele esforço, por vezes, por décadas, pode ir às ruínas. É isso que eu estudo. Eu estudo isso no Brasil inteiro. Eu não sou pesquisadora de gabinete. Desenvolvi a minha carreira sempre como pesquisadora empírica, seja do Rio Grande do Sul ao Ceará, seja da Paraíba ao Acre. Eu percorri esse Brasil inteiro para entender o âmago disso que nós chamamos de desastres relacionados à água, no fulcro do qual, dentre outros aspectos, repousam questões relacionadas a saneamento. E é sobre isso que eu gostaria de falar com vocês, frisando apenas dois aspectos nesse curto espaço de tempo que eu tenho. Primeiro, eu comentava agora há poucos minutos com o professor Léo Heller, eu fiz uma leitura muito profunda do Plano Nacional de Saneamento, que, embora seja muito recente, nós estamos falando de um plano com menos de 5 anos, a forma como está contextualizada essas crises agudas chamadas desastres, do meu ponto de vista, é absolutamente insignificante. E, por conseguinte, em relação às estratégias de mitigação, elas também não se dão a conhecer com a profundidade como o assunto deveria ter sido discutido.
me chamou bastante atenção, com muita intranquilidade, inclusive no Plan Sábio, o fato de que havia três cenários em relação à evolução da resolução dos problemas de saneamento. Dois desses cenários são os cenários, digamos assim, não tão ideais quanto o primeiro. O segundo cenário é um cenário mais perturbador, em que no Brasil há uma certa paralisia do nível da atividade econômica em função de um contexto mais adverso de crise global. E, no entanto, me chama a atenção como um documento que tem menos de 5 anos não foi capaz, né, de, numa discussão, por mais polissêmica que porventura ela tivesse sido, ter sido capaz de projetar esse tipo de cenário adverso que nós temos agora. E nós não estamos falando só de crise global. E como crise global, eu não quero dizer apenas uma crise conjuntural do nosso processo de financiarização, mas da crise civilizatória no plano global. Mas qual foi a incapacidade do nosso diálogo permitir entender não apenas uma crise de água no Brasil, mas uma crise que, seguramente, do meu ponto de vista, é uma crise institucional. Questões relacionadas ao aumento da inflação, né, ou a um superávit primário, né, que são números muito diferentes do que foram colocados no documento, para mim são de menor monta. Né? A repercussão disso em percentuais para cima é uma questão de menor monta. Para mim, o que é importante é que nós estamos debaixo de uma crise institucional. Portanto, eu imagino que talvez uma primeira tarefa importante do meu ponto de vista para o fechamento do projeto Desafio é um pouco pensar isso, né? Se a gente pensa o pensado como um marco orientador para pensar políticas e programas, inclusive, mas não só, de ciência e tecnologia, em que medida esse conjunto de expertos, né, não só da academia, mas do meio técnico, não só da academia e do meio técnico, mas também dos vários saberes, né, que não apenas esses saberes científicos, são capazes de, com mais amadurecimento, pensar o momento atual, qualificar melhor a crise em que a gente vive, para pensar que, em termos dessa crise, que é transescalar, quer dizer, no nível local ela é bastante grave, assim como no nível nacional e no nível global, e em que medida as ações deveriam ser não só de mudança, mas, como Florestan Fernandes diz, deveriam ser efetivamente de transformação em função dessa gravidade. Eu queria, talvez, dizer apenas duas coisas. Quando se lê, por exemplo, que quando se pensa a política de saneamento hoje, eu vou ler no próprio teor do documento, essas questões do saneamento, elas dizem respeito a, por exemplo, a uma falta de cobertura em alguns lugares do país, como sendo um problema estrutural para o qual falta ou capacidade técnica ou recursos financeiros, como é importante, de fato, como o plano aponta, a intersetorialidade para entender que, em função dessas crises agudas chamadas desastres, há uma série de localidades nesse país, milhares de localidades nesse país, que estão sendo, eu vou usar a nominação ora utilizada, que estão sendo congeladas, essa denominação que se usa, congeladas como área de risco, prevendo muito mais a expulsão sumária dos moradores do que efetivamente resolver os problemas de infraestrutura. Quando áreas, a gente vai poder debater, né? Quando as áreas são congeladas, né? Quantas políticas, embora que a lei diga melhore o máximo possível uma localidade que vive esse problema grave relacionado à água, além de outros problemas infraestruturais, como é que a gente vê no campo, de maneira factual, de maneira dura, a relação sociopolítica
que envolve, né, um corpo técnico, desde agentes da defesa civil até assistentes sociais, que muitas vezes utilizam a própria vulnerabilidade socioeconômica pré-existente para recrudescer o processo de vulnerabilização, expulsando moradores indesejáveis, empobrecidos, a quem as autoridades locais, né, não querem tratar, não acham que isso seja um problema da sua competência. No geral, são os migrantes, são os desenraizados. Num país em que a migração e o desenraizamento é a nossa característica essencial. Segundo aspecto, sim, antes do segundo e último aspecto, eu queria também dizer que a escalada crescente dessas crises agudas chamadas desastres diz respeito essencialmente a desastres relacionados à água. Em torno de 90%, um pouco mais, a depender do recorte temporal que se pegue, eu diria que na última década, em torno de 90% aproximadamente de todos os desastres reconhecidos como tal pelas autoridades públicas constituídas, reconhecidos na forma de situação de emergência ou de estado de calamidade pública, são desastres relacionados à água. São desastres relacionados à água. Sendo que desse universo, em torno de 3/4 são desastres relacionados a secas ou estiagens prolongadas e 1/4 são desastres, de alguma forma, relacionados à precipitação pluviométrica intensa ou prolongada, cujos efeitos são enchentes, inundações ou escorregamentos de massa, enfim, efeitos afins. O que eu quero dizer é que, seja num polo ou no outro, nós estamos falando efetivamente não de questões que ensejam apenas uma operação coordenada pela defesa civil, mas sob cuja coordenação, seguramente, nós vamos ter os serviços de saneamento implicado. Seja por uma escassez, né, prolongada de água para as finalidades humanas, animais, vegetais, da mais suma importância, seja em relação a processos como, por exemplo, de inundação, em que nós estamos falando não só na perda de infraestruturas, mas inclusive na contaminação de moradores, bens móveis, patrimoniais, etc. Vale dizer, então, que talvez um outro desafio, para além de entender o teor da crise que nós vivemos hoje no Brasil e dar para ela um nome que ela efetivamente tem, é pensar em que medida essas ações coordenadas com a defesa civil, elas têm, de fato, efetividade. A defesa civil, ela tem o seu próprio timing. E esse timing está ligado com uma dinâmica do seu próprio sistema, do sistema nacional do qual ela faz parte, numa agenda burocrática em que ela se mobiliza no sentido de conseguir a captação de recursos extraordinários para mitigar os efeitos mais adversos daquele contexto. Mas nesse timing da defesa civil, há o timing dos grupos mais debilitados e que sofrem multidimensionalmente naquela situação, e o timing de todos os órgãos que devem também agir para que os serviços debilitados possam ser restaurados ou, se não existentes, possam ser compensados. Por isso, uma questão muito importante é saber em que medida essas diferentes temporalidades, em que segmentos técnicos têm que atuar para que um certo cenário deixe de ser visto como excepcional e volte a ser visto como rotina, como ele tem funcionado ou não no Brasil. Eu diria que esse, sim, é um tema que deveria ser aprofundado no Plano Nacional de Saneamento. Ele não é um tema externo a isso. Um último aspecto que eu gostaria de socializar, para que então a gente pudesse discutir, eu não sei em que medida realmente nós conseguimos vencer o tecnocentrismo. Nós poderíamos definir pela literatura
O conceito de tecnocentrismo, porque é isso que o professor Esteban pediu que trouxéssemos, conceitos, eu acho que esse é o conceito mais importante para pensarmos saneamento, tecnocentrismo, ele pode ser definido de diversas formas pela literatura. Mas hoje eu decidi dizer que tecnocentrismo é uma racionalidade própria de um grupo de poder em que a visão do outro é meramente ornamental. É isso. É meramente ornamental. Por isso eu simplesmente venci, eu superei a ideia de que basta que as pessoas tenham presença e que essa pessoa seja vista como um outro, porque ele tem uma inserção institucional, uma inserção local, uma inserção diversa. Isso para mim, na minha trajetória, neste assunto calamitoso, não é suficiente, né? Ornamental, presença ornamental. E isso, eu já disse várias vezes, e eu me vejo obrigada a repetir, isso não é suficiente na medida em que, como a Hannah Arendt diz, a presença muitas vezes não é suficiente, né? Porque a presença, ela deve ser seguida da palavra e da persuasão. E me incomoda muitas vezes por vários documentos que eu leio e por várias vozes que eu escuto, como a denominação das interações sociopolíticas como participativas, elas aparecem à profusão. E, no entanto, seja a presença, seja a palavra desse outro olhar sobre o mundo, e seja a condição dessa palavra diferenciada da ciência e da técnica, poder estar no centro de tudo aquilo que se faz em nome deste outro. Isso eu ainda não consegui ver. Eu não consegui ver. Eu consigo ouvir que o outro está sendo levado em conta, mas eu não consegui ver que ele realmente era o fulcro, né? Que os termos da problematização eram feitas, né, como termos deste outro, e que o problema era construído em termos das suas representações e demandas sobre o mundo. Então, isso significa sair de um lugar de poder que é muito corajoso fazê-lo, mas também ele é muito difícil. E é exatamente por isso que eu diria que a visão desse outro, né, precisa deixar de ser ornamental. Mas é muito difícil no próprio quadro de formação, seja científica, seja técnica, que nós abramos mão da nossa posição de poder. Hoje me inquieta muito, como professora de cursos de graduação e pós-graduação de engenharia, como de maneira muito instrumental e utilitária, engenheiros se apropriam de um arsenal teórico e conceitual das ciências sociais, e que muitas vezes é uma apropriação bastante indébita, no sentido de que não existe uma formação efetivamente para isso. No geral, nós, professores de ciências sociais, nesses cursos, somos vistos como perfumaria. As nossas disciplinas não são sequer sérias. Mas, no entanto, por uma razão instrumental, esses conceitos são, então, capturados e se lança a mão deles. Eu diria mais, muitas vezes se lança a mão deles não porque os engenheiros estão se tornando mais sensíveis à questão social, mas exatamente porque entendem que sem a problematização social, a engenharia não consegue avançar. Mas essa captura do arsenal discursivo, muitas vezes é mais para afastar os cientistas sociais das suas parcerias do que realmente para agregar, Por último, não menos importante, eu queria dizer que essas crises agudas, chamadas desastres, estão se tornando crises crônicas no Brasil. Basta que vocês abram o site da Secretaria Nacional de Defesa Civil e acompanhem os números
das portarias de reconhecimento dos decretos de situação de emergência e estado de calamidade pública. Os casos reconhecidos são apenas uma amostra dos desastres que existem no Brasil. Há outros, e eu já escrevi muito sobre isso, são desastres silentes. Há lugares como no estado de São Paulo, que os desastres não geram decretos, não geram portarias de reconhecimento, portanto, são silentes, porque ele é um contexto a partir do qual se abandonam as pessoas mais vulnerabilizadas. No entanto, as defesas civis que coordenam o processo de recuperação, elas estão cada vez mais sendo capacitadas e sendo absorvidas por uma racionalidade militarizada. E, portanto, em última instância, se as questões de recuperação de saneamento dentro de um contexto de desastre fica sob o jugo da defesa civil, que é quem coordena nesse cenário, vocês não estão debaixo de uma coordenação sobre uma racionalidade civil. Se fala tanto sobre a inspiração para a cidadania, mas não é uma racionalidade civil, é uma racionalidade militarizada, crescentemente. Por último, isso, eu queria dizer que nós precisamos abrir mão dos filtros ideológicos, principalmente na academia, principalmente na universidade, onde a gente tem obrigação por consciência, inclusive profissional, a necessidade de manter a nossa consciência crítica, os filtros ideológicos e, por conseguinte, passionais, que impede que a gente veja e discuta o tipo de crise que nós estamos vivendo, não é algo que colabora com a democracia. A gente precisa ir muito mais para além, muito mais além do que dizer simplesmente que estamos por uma crise, porque há um mesmo de direita acenando, ou porque existe uma esquerda que, enfim, é intocável, mas é vítima. Essas polarizações na academia, elas não estão nos levando para lugar nenhum, apenas para a mesma. Agradecer a oportunidade de estar aqui acompanhado de pesquisadores muito importantes que discutiram a questão da vulnerabilidade. E um pouco depois da apresentação da Norma, vou tentar ser um pouco inteligente aqui, para que vocês não achem que eu estou falando poucas coisas. No título da mesa, da nossa mesa, eu separei essas três palavras: vulnerabilidade, democratização e saneamento básico. E pode parecer uma obviedade, mas são os três conceitos-chave que estão girando em torno desse tema central do projeto Desafio. Eu vou fazer como Norma, vou dizer de onde eu estou falando e eu falo dessa posição da discussão de redução de desastres. O problema de nós que trabalhamos com a questão da redução de desastres ou dos desastres em si é que nós não trabalhamos com um futuro muito longo. Nós trabalhamos com um futuro bem imediato. E muitas vezes nós temos dificuldades de discutir políticas de longo prazo, que não considerem justamente a vulnerabilidade imediata que as pessoas estão vivendo. Por isso, eu vou ao meu segundo slide. Eu vou utilizar aqui uma parte de um texto de Bruno Latour, é uma publicação em que ele apresenta uns conceitos muito especiais sobre designer, não é nem sobre vulnerabilidade, nem
sobre desastres. Ele diz o seguinte nesse texto: o presidente Mao, Mao Tse-tung, presidente Mao estava certo. Apesar de tudo, a revolução precisa ser sempre revolucionária. O que ele não previu é que a nova energia revolucionária seria tirada de um conjunto de atitudes difíceis de aparecer em movimentos revolucionários. Modéstia, cuidado, precaução, habilidade, significado, atenção aos detalhes, conservação cuidadosa, redesign, artificialidade e modas sempre transitórias. Nós precisamos ser radicalmente cuidadosos, ou cuidadosamente radicais. Que tempo estranho para se viver. Bem, um pouco eu vou seguir aqui um roteirinho que eu fiz. Essa discussão toda ele faz em torno da questão do design. Mas eu digo a vocês que, numa situação de desastre, sobrevivência é um detalhe, uma perícia e uma habilidade. Numa situação de desastre, ele é um cuidado. É algo que se pratica em uma proporção imediata de um para um e por uma ética de todos por um. Quando isso acontece, a gente desce a escala que normalmente estão nos planos nacionais ou internacionais para uma escala muito micro, que é o da vida das pessoas envolvidas nessas situações. E existe um ditado francês que é citado nesse texto, que eu vou repetir para vocês, porque é muito interessante, que diz assim: depois de mim, o dilúvio. Dizem que Luís XV proclamou essa afirmação diante de algumas decisões que ele tomou, apesar de todos os seus ministros serem contrários. Então ele declarou: depois de mim, o dilúvio. Qual é a ideia aqui? Na verdade, a ideia que nossos políticos no Brasil aprenderam muito bem, que eles podem agir de qualquer forma, e que se vier o dilúvio, não tem o menor problema. Porque eu estou numa posição que posso decidir. Essa posição que estava Luís XV migra da ideia de poder divino para poder científico. Luís XV podia se dizer indicado por Deus. Depois caminhamos para a ideia de rei esclarecido. Quem é o rei esclarecido? Ele é esclarecido pela ciência. E depois disso nós caminhamos para outros regimes de poder, onde a questão científica ganha cada vez mais força. E existe um casamento entre poder e ciência. E esse casamento entre poder e ciência hoje é o nosso modelo de atuação. Nas cidades serranas, em 11 de janeiro de 2011, aconteceu o maior desastre de água, por excesso de água. Para atrapalhar o André ali, que ele tem os desastres de seca, né? Mas por excesso de água nas cidades serranas, onde nós tivemos 500 a 700 deslizamentos numa única noite, por excesso de água. E depois de mim veio o dilúvio, né? Depois de anos de políticas públicas ineficazes, de gestão municipais ineficazes,
veio o dilúvio. E o que aconteceu com o dilúvio? A população das cidades serranas, elas não estavam preparadas para essa situação. E nós tivemos uma situação de grande calamidade, que se perpetua até hoje. Sim, Friburgo, nós tivemos algumas ações, em Teresópolis, por exemplo, nós não tivemos nenhuma ação. A população de Teresópolis está como se o desastre tivesse acontecido ontem. Em Friburgo, a gente chegou a ter uma política pública que foi, por exemplo, não só a contenção de alguns morros, mas a construção de um conjunto habitacional chamado Terra Nova, ironicamente Terra Nova, onde foram assentadas 8 mil pessoas que perderam as suas casas. Esse conjunto habitacional, ele foi feito sem nenhuma área de lazer, sem nenhum serviço público de saúde, sem nenhuma escola, sem ser previsto nenhuma forma de mobilidade urbana anterior. Só agora eles começam a resolver o problema de mobilidade dessa população. Depois de mim, o dilúvio. O que nós temos aí? É que existe uma discussão entre questão de fato e questão de interesse. O nosso sistema de produção de conhecimento diz que temos sempre questão de fato. É preciso que nós entendamos que tudo é questão de interesse. Então, nas nossas três primeiras palavras, vulnerabilidade, democratização e saneamento básico, é preciso que nós entendamos que nessas três palavras, que são consideradas conceitos, nós temos questões de interesse. É preciso que nós explicitemos as questões de interesse. Sempre existem questões de interesse, mesmo quando estamos falando de tecnologias duras, ou talvez principalmente, porque aí as questões de interesse desapareceram. São sempre consideradas questões de fato. E é por isso, em Norma, é por isso que a opinião da população é sempre desnecessária. Por quê? Não existe o que essa população possa dizer para esse sistema técnico que há anos se acumulou e já tem tudo resolvido, na verdade. Por que não se resolve? Porque aí nós temos outro debate de lógica, outro debate de normas, que é a ideia de que o econômico se sobrepõe à ética. E a nossa sociedade, isso é nosso argumento padrão. E nós usamos, desde a nossa relação com as nossas famílias, aos nossos dia-a-dias mais normais, aos nossos planos municipais, estaduais, nacionais e também nos nossos planos internacionais. Por isso que me incomoda, às vezes, a gente discutir vulnerabilidade e, na verdade, oferecer índices de vulnerabilidade de populações que vão ser acumulados numa velocidade impressionante pelos bancos de dados do Banco Mundial. O Banco Mundial mapeia toda a vulnerabilidade do país. E, ironicamente, a gente pode ter situações em que eles possam decidir colocar lixo tóxico perto das populações mais frágeis, porque, obviamente, eles têm esse mapa. Então, a gente precisa se esforçar mais, a gente precisa se dedicar mais. Nós que temos a produção de conhecimento nas nossas mãos, nós temos que nos comprometer mais. Questões de fato
versus questões de interesse. Só temos questões de interesse. E é preciso que a gente entenda que não só as tecnologias duras promovem essa falsa ideia. Também nós, com as nossas tecnologias leves, também promovemos essas ideias. Dentro desse ambiente acadêmico, nós sempre produzimos assimetria de conhecimento. Não existe um conceito que não seja produzido pela academia que não produza assimetria de conhecimento. Por isso que nós precisamos da participação social e popular. Porque ela é que tem condições de regular essa assimetria de saber. E isso, obviamente, não é simples, porque durante anos treinamos as nossas crianças a aceitarem passivamente qualquer conceito científico. O que antes era uma decisão de Deus, hoje é uma decisão científica. O que antes era a vontade de Deus, hoje é um padrão de vulnerabilidade da população. Digo isso tudo não porque a palavra vulnerabilidade não tenha valor de conhecimento, mas é que é preciso ser explicitado todas as vezes que for usado. E toda vez que for usado, melhor seria que quem é vulnerabilizado com a palavra vulnerável decidisse: eu sou vulnerável. Uma coisa é se autoproclamar vulnerável, outra coisa é você dizer: este ambiente, esta população, esta comunidade é vulnerável. Seguindo aqui, para eu tentar manter uma certa ordem. Bem, o que eu queria dizer para vocês é que hoje existe um esforço por parte do sistema de saúde brasileiro para deixar de ser sistema de saúde e se transformar em sistema de cuidado. Qual a diferença entre cuidado e saúde? Saúde sempre se te joga na questão da doença. E a doença precisa ser curada e tratada. Cuidado é uma outra discussão. Cuidado você tem que escutar quem está no seu consultório, quem está no seu hospital, quem está diante de você. Essa produção de escuta, de cuidado, diferencia profundamente da ideia de saúde biomédica, que é definido de fora. O cuidado dá o direito às pessoas de definirem o que é saúde para elas. Esse esforço de sair do sistema de saúde para o sistema de cuidado é esse esforço de abandonar a hegemonia científica na definição dos caminhos das pessoas. Existe, então, um encontro entre os técnicos cientistas e a população. E esse encontro, ele deve ser regulado pelo cuidado. É um ser diferente. Nós não temos mais a população, nem temos os técnicos cientistas. Nós temos um ambiente comum em que se esforça para se trocar conhecimentos entre essas duas partes. E aí o que nós temos? Nós não temos mais objetos. O corpo das pessoas deixa de ser objeto e passa a ser um sujeito. Nós não temos mais uma casa que merece uma intervenção. Nós temos uma casa que é habitada por uma família. Nós não temos mais uma comunidade que necessita de saneamento. Nós temos uma comunidade que tem as suas características próprias e que pode resolver o seu problema de saneamento utilizando as tecnologias conhecidas ou não.
ela não precisa seguir o padrão que até hoje foi apresentado a essas, como saneamento correto e exato. Como não há objetos, nós só temos agrupamentos em disputa. Nós não temos mais objeto. O desastre não é um objeto. O desastre não é um evento que aconteceu. O desastre é um agrupamento em disputa. E aí nós temos que entender que existe sempre um debate de lógicas. Sempre é questão de interesse. Nunca é questão de fato. E retornar a essa posição é romper com esse ambiente em que, depois de mim, o dilúvio. Vou apresentar para vocês um projeto arquiteto de família. Vocês sabem que o sistema de cuidado é baseado na estratégia de saúde da família. Qual é a ideia? É que os médicos e os agentes de saúde se encontram com as famílias e discutem com elas as questões delas de família. Essa experiência foi feita em Niterói, aqui do outro lado da Bahia. E eles trabalharam com a mesma ideia de cuidado, que é a ideia de arquiteto de família. Vou conseguir passar? Ah, não, é aqui, né? A falta de planejamento urbano e de direcionamento do Estado que oferecesse alternativas à população de baixa renda na conciliação entre moradia, trabalho e serviços essenciais é a principal causa para ocupação desordenada de encostas e margens de rios. Mais da metade da produção habitacional no Brasil é informal em áreas de riscos e de infraestrutura precária. Esse é o conceito deles. As políticas públicas voltadas à urbanização de favelas estão restritas à intervenção em áreas públicas e os investimentos direcionados à habitação limitam-se à redução do déficit habitacional pela construção de novas moradias, desconsiderando o déficit qualitativo ou a precariedade das moradias. Então, qual foi o trabalho que esse pessoal fez? Eles montaram equipes de arquitetos e de assistentes sociais e subiram nesses ambientes e ofereceram às pessoas... Ofereceram para as pessoas... Ofereceram para as pessoas cuidados. Quem vai tentar isso aqui? A menina? Você vai tentar? É o seguinte... Eles escolheram uma comunidade em Niterói e selecionaram 270 famílias. Essas 270 famílias foram chamadas a participar desse projeto. O que o arquiteto de família oferecia? O que acontece? Eles oferecem para essas populações um encontro com a família. E a pergunta é simples, que não tem a ver com nenhuma discussão sobre a forma ou como proteger a sua casa ou se a sua casa tem risco. A pergunta estou concluindo, qual é a casa dos seus sonhos? Essa casa que você mora, qual é a casa do seu sonho? Então, eles, como a família, definem um projeto de intervenção na casa deles. Eles desenvolvem um projeto arquitetônico segundo o sonho da família. E vocês percebam que aqui eles podem decidir a cor da parede, que é uma coisa que normalmente esse pessoal não pode decidir, como lá em Terra Nova, em Nova Friburgo, que eles recebem 42 metros quadrados e vire-se.
dê conta disso. Foco na habitação saudável e sustentável. É possível discutir sustentabilidade da casa com a família. É possível discutir umidade da casa, da família, e, portanto, a gente está discutindo problemas de saúde de respiratórios. A gente pode discutir o saneamento da casa, da família, e ela entender o problema de saúde que isso acarreta para ela. E mais, eles podem decidir ter uma varanda, que não é uma discussão desnecessária ou periférica. É uma discussão do sonho deles. Quando isso acontece, a casa, a gente está falando bem daquilo que você falou, a discussão é de dentro. A casa passa a ser deles, com a concretização do sonho deles. Essa tecnologia social leve, levíssima, a ponto deles poderem discutir a cor da parede, é o conjunto de soluções que a gente tem que buscar. E para isso acontecer, os arquitetos e engenheiros que vão lá fazer a planta das casas têm que estar dispostos a escutar, ouvir, se dedicar, né? Não toda a nossa ciência foi trabalhada para trabalhar em grande escala. Ela resolve para problemas aos carrões. Não resolve, né, gente? Não resolve. Parece que resolve, mas não resolve. É preciso que essa lógica seja invertida e a gente comece realmente de baixo para cima. Eles podem decidir por uma tubulação de PVC, podem decidir por um sistema de compostagem, podem decidir por várias outras posições, mas é uma decisão deles. Tentamos aqui nesse exemplo não sermos que a opinião das pessoas não sejam descartadas, né? Esse é um exemplo, vou fechar. Sairmos da posição de poder e recorrer aos cientistas e engenheiros para responder à seguinte pergunta: como isso pode ser mais bem adequado por nós? Então, não somos apenas salvadores de vida, como diria a Defesa Civil, né, Norma? Nós temos que salvar as vidas e cuidar das vidas. E isso significa que nós também estamos implicados nessa ação. Nós também precisamos ser cuidados, né? E esse ambiente de solidariedade é o nosso principal desafio. Obrigado. Era isso. Eu vou chamar os palestrantes para sentar aqui na mesa e a gente vai abrir para questões, melhores debates, pedindo desculpas que o professor Henri tem que sair daqui a pouquinho às 13h30. Então, se alguém tiver alguma questão, um comentário, o professor Henri, por favor, fazer primeiro. Bom, vamos lá? Estou abrindo aqui para as inscrições, perguntas, questões, comentários. Léo? Mais alguém?
duas. Mais alguma questão? Vamos aquecer também. Então, vamos lá. Primeiro, do Léo. Boa tarde. Preciso responder a provocação da Norma, obviamente, embora não me sinta numa posição de ser o defensor do Plassar, longe disso, mas pelo menos ajudar a esclarecer alguns pontos. Foi muito interessante o que a Norma colocou sobre o Plassar, O Plassar, ele foi aprovado em dezembro de 2013, embora ele seja muito anterior, mas o que a Norma coloca denuncia os riscos de quem planeja, justamente. O Rio Paulo, do Guimarães Rosa, costumava dizer que viver é perigoso, planejar é muito mais do que viver, porque realmente o planejamento procura enxergar uma realidade futura, com base nas circunstâncias da época em que se planeja. O Plan SAP foi desenvolvido basicamente em 2010, 2011, um momento muito diferente do atual. Então, a produção do cenário foi feita de forma muito cuidadosa, ouvindo sociedades, movimentos sociais, mas também especialistas, cientistas políticos, economistas. E o que se conseguia enxergar naquele momento foi um cenário muito mais otimista do que a realidade que vivemos. E vamos convir, nós estamos efetivamente imersos em uma crise, mas é uma crise recente, uma crise institucional, política, econômica, etc., muito difícil de visualizar pelos especialistas do campo há 4, 5 anos atrás. Mas o Plansab também usou uma metodologia que supôs um processo muito dinâmico, de revisão, atualização, modificação, tanto é que ele não adota um cenário, ele adota um conjunto de cenários que podem ser alterados no processo de realização do plano. A questão ambiental nesses cenários foi assumida como uma invariante. Foi assumido que as mudanças climáticas estão aí, independente dos cenários, elas ocorrerão. O que não se conseguia estimar é em que medida, em que proporção, que áreas seriam afetadas. Então, a crise de abastecimento de água, eu procuro evitar falar em crise hídrica, acho que a crise não é hídrica, é da gestão do abastecimento de água. Ela tem que estar ocorrendo, não ocorre no Brasil inteiro, ocorre de forma aguda em parte do país, de forma crônica, em partes que tradicionalmente têm passado por momentos de seca, como o Nordeste. E obviamente, o Plansab não desce um detalhe de enxergar essas realidades. A questão do desastre, eu tendo a concordar com a Norma, eu penso que é uma parte que ficou não muito bem desenvolvida no plano, e penso que é momento de, na atualização do plano, trabalhar com isso. Uma das explicações para isso é que existia também um plano no nível federal que tratava de desastres. Então, o que o Plansab me parece que fez mal foi se articular melhor com esse plano sobre desastres. E desastre, claro, não é um problema só de saneamento, ele tem uma expressão muito mais ampla, etc. Mas muito bem-vindas as críticas ao Plansab, e elas precisarão ser incorporadas no processo dinâmico de revisão. Obrigado. Foi uma comunidade delimitada, que era onde o pessoal normalmente atuava, e as famílias foram convidadas a ouvir o programa qual era. E aí as próprias famílias decidiam ou não. E isso é um processo dinâmico, porque você tem esse primeiro grupo, mas depois outras foram se agregando, algumas foram saindo, porque não queriam fazer esse tipo de discussão íntima. Não tem mais ninguém? Não, porque não tem mais.
palavra para o público, se você quiser. Bom, eu me chamo Nelson Reis, atuo nos comitês de bacia hidrográfica do Guandu e da Baía de Guanabara. Achei muito mais interessante, e aí me colocando aqui como engenheiro, e aí vai aqui a minha dúvida, né? Então, porque é um olhar diferenciado, né? É completamente diferente para mim. E eu tomei a liberdade de gerenciar uma rede de gestores de recursos hídricos do Estado, que tem cerca de 90 pessoas. Então, a gente estava aqui simultaneamente passando algumas ideias de vocês para esse grupo aí via WhatsApp, né? Então, a gente está aqui nesta lógica dizendo assim: poxa, agora, como é que eu trago isso para a minha realidade? A realidade dos gestores de recursos hídricos, dos comitês de bacia hidrográfica, que tem 70, a responsabilidade de aplicar 70% da arrecadação em ações voltadas para saneamento. Então, tem aí, por favor, me deem as saídas possíveis para que eu, enquanto representante da sociedade civil, possa ser um dos porta-vozes dessa nova para mim, forma de ver o que vocês estão trazendo para a gente. Alguma pergunta mais? Alguém mais? Por favor, identifiquem-se, assim ficar. Ok. Meu nome é Sebastião Braga, mais conhecido como Braga. Eu moro em Duque de Caxias, onde teve um desastre lá em Xerém, né? Não tão falado quanto de Teresópolis ou de Friburgo, porque a Baixada Fluminense realmente não é muito falada, né? Baixada Fluminense é a cidade da vitória, ninguém fala da Baixada Fluminense. Ah, não sou doutor em nada, talvez eu seja um pouco da corte, né? E como estou no meio de catedráticos, de doutores, tem que ter bobo, né? Que estou. Cheiro fumaça, se bebo água é porque aprendemos a captar a nossa água, porque a água não é de ninguém, a água não é da cidade, a água não é da Petrobras, a água não é da Braskem, a água não é da Tempo Neto de Leão de Mora Pisola. Estou falando de indústrias, que são minhas vizinhas. Né? Eu não sei o que eu cheiro, eu não sei o que eu bebo, eu não sei nem se eu vivo. Sei que tem dois filhos e todos os dois têm doenças respiratórias, têm doenças alérgicas, de pele e outras mais. Gostaria de convidar aqueles que não conhecem Duque de Caxias, segundo distrito chamado Campos Elíseos, onde temos a segunda maior receita de ICMS do estado de Janeiro. Estou falando de São João de Meriti, não desprestigiando São João de Meriti, de Niterói. Estou falando da maior arrecadação de ICMS do estado, a 18ª do Brasil. E bebo água porque acho que Henri teve lá, nós mostramos alguma coisa, Esteban, nós mostramos alguma coisa. Temos uma central de tratamento de água quase pronta, da Água para Todos do governo federal, que não terminou. O que falta nesse país, creio eu, senhoras e senhores, é moral, é respeito com o dinheiro público, é não ver aquele que mora na Baixada Fluminense, que mora nas zonas rurais, nas periféricas da cidade. Porque não falta água na Barra de Suzuka, em Ipanema, em Copacabana? Porque se faltar água aqui, o governo cai. Mas se faltar água onde eu moro, não tem problema nenhum. Até porque nos acostumaram a ver isso aí, não como um problema do governo, mas sim porque a minha torneira fica pingando, porque eu tomo banho em excesso. Por isso que está faltando água na minha casa. Eu sou culpado. Olha, eu sou culpado quando tem água na casa de vocês. Né? E a gente aprendeu isso. A gente aprendeu na escola que os deveres ficaram para a gente. Só os deveres. As obrigações de quem tem o direito de fazer,
esqueceram das pranchetas, das academias. É, eu gostaria de perguntar aos senhores qual é a solução. E eu ouvi falar, eu não vi todos os companheiros e companheiras, mas assim, eu ouvi falar muito da área rural. Qual é a solução para a área industrial? Né? Essa questão da área industrial que cresce absurdamente. Nunca vão plantar uma refinaria em Copacabana e Ipanema. Por que será, né? Na Barra da Tijuca, poderia fazer lá, pode levar retorno para lá, não tem problema, não faço a mínima questão, até porque não qualificam a nossa mão de obra de jovens, para que eles possam pelo menos comprar os remédios para minimizar as doenças causadas pelas indústrias petrolíferas. Muito obrigado. Uma pergunta mais, tempo para uma mais. Bom, professora Norma, né? Eu gostei muito do que você falou, primeiro porque eu sou Fátima Casarim, hoje eu sou consultora, trabalhei 15 anos da minha vida integralmente em engenharia, sou projetista de elétrica e hidráulica, formada em pedagogia e psicologia, trabalho com mobilização social e educação ambiental para a gestão de recursos hídricos, trabalhei no governo do estado nos últimos 7 anos. E eu achei muito interessante essa questão do engenheiro se apropriar, porque eu tenho como preocupação, por ter trabalhado muito com engenheiro e estar numa área de humanas, uma área social, a questão da mobilização, questão de audiências públicas, como você aproveitar esse saber que vem do local e como inserir no projeto de fato. E como eu vejo as equipes de técnicos, antes eu achava que era só os pega-deuses, né? Eles eram num nível tão alto que ficava realmente muito difícil você entender aquela linguagem, você transmitir aquela linguagem. Então eu procurei fazer até um trabalho muito de adequação dessa linguagem. E tive uma experiência com engenheiros novos também, em audiências públicas, bastante jovens, e que tem uma certa impaciência com aquilo que o outro traz. E não se preocupam, muitas vezes, em devolver uma solução para aquilo que foi apresentado numa primeira audiência. Tem várias. Então, essa rotina, esse respeito, esse cuidado, vamos dizer, que permeia esse tipo de trabalho, que eu acho que tem que ser muito bem resolvido. Quando você tem um compromisso de uma audiência pública e leva as questões, você ouve, você numa próxima deveria ter como meta trazer de volta uma que não seja a solução, olha, isso não é viável por isso e por aquilo, mas o que eu vejo é muito ignorar e fazer de conta que ouviu. Então, é assim, como você pensa isso? Porque eu também acho que é uma fase transitória. Eu acho que o engenheiro está aberto, mesmo que ainda indevidamente, de alguns termos, já é uma abertura para uma área social mais humana, né? Que não seja tão exato, estrito, rápido, que eu também admiro e gosto do pensamento de engenheiro também, quando tem que resolver uma situação, tem que ir lá e resolver, ponto. Tem situações que não dá para discutir, outras dá. Então, tem que saber muito bem onde você atuar. Como é que você vê isso, essa transição? Como é que resolver essa questão? Porque eu vejo interessante o engenheiro que começa minimamente tentar se apropriar de alguns conceitos, enfim, não sei do que pode ser, tá? É um pouco nesse sentido. Posso só fazer uma complementação? Só os 70% de saneamento é tão pouco, Nelson, que não precisa nem se preocupar. Bom dia a todos, meu nome é Henri.
também não sou doutor, sou operário de saneamento, trabalho na SENAI, fico muito triste de não ver nenhum representante da empresa que eu trabalho aqui nesse congresso. Sou operário mesmo, trabalho em estação de tratamento de esgoto, mexo com quem ninguém gosta de mexer. Eu quero fazer uma provocação à mesa, porque eu tenho três curiosidades. Qual é o interesse da União Europeia em financiar esse tipo de projeto, na medida em que grandes grupos europeus investem na privatização da água e dos recursos hídricos ao redor do mundo. Numa contradição também que acontece na própria Europa, onde cidades da Europa, da França, inclusive dos Estados Unidos, hoje remunicipalizam os seus serviços. Portugal, então, está travando neste momento uma grande luta para que o Estado português não faça uma união das empresas municipais com o objetivo de privatização. Essa é uma pergunta. A outra é, tanto os saberes produzidos, né, e eu fiquei muito grato pelas palestras que eu ouvi agora cedo, né, e esses saberes continuam dentro da academia. Então, uma sugestão é fundamental, é imperioso que os senhores comecem a dialogar com a população, com os movimentos sociais, porque caso contrário, nada vai mudar nesse país. Os movimentos sociais carecem dessas informações, mas na linguagem dos movimentos sociais, numa linguagem acessível às populações para que elas entendam as suas necessidades, os seus direitos e como podem reivindicar e provocar mudanças, como aconteceu na Colômbia, na Bolívia, na própria Argentina, né? Porque aqui no Rio de Janeiro, em particular, em São Paulo, é um pouco diferente, os movimentos em São Paulo estão acontecendo, porque em São Paulo não tem água. Aqui no Rio de Janeiro, por um milagre, esse povo que governa o Rio de Janeiro ainda conta com a água. Né? O Paraíba do Sul ele não secou, porque a hora que ele secar, aí vai ser diferente, mas parece que tudo favorece esses governos que estão aí. E a outra questão é que essa mobilização toda, todo esse conhecimento produzido, eu quero lembrá-lo do Código Florestal. Tivemos uma mobilização absurda no Brasil inteiro, 70% da população brasileira reprovou a mudança do Código Florestal e ele foi aprovado, que foi um grande retrocesso na história do nosso país. Então, se nós, os senhores principalmente, têm essa aldeia, têm os meios, né, de dialogar com a população, de levar essas informações, os movimentos sociais, as populações mais necessitadas, se isso não chegar a essa população, nada vai mudar. Então, é fundamental que essas informações sejam pensadas pelos pedagogos, né, ou por quem de direito, para que nós possamos realmente tentar mudar alguma coisa. Caso contrário, é chovendo molhado. Bom, acho que seria bom sacar a última rodada, porque temos que fazer um intervalo. Eu daria a palavra a todos, mas diria que sim, em 2-3 minutos, por favor, porque já estamos 10 minutos passados da hora. Pode ser? Bom, só vou fazer uma breve nessa, em relação a essa última fala do colega da SENAI, que nós estamos, talvez a minha fala, na verdade, os serviços de saneamento precisam estar preparados, se ajustar, desenvolver habilidades para se relacionar com a população. E ela vai atuar nas circunstâncias, nos locais, nas formas que são necessárias, são requeridas para se fazer o saneamento adequado. É uma tarefa importante que pela frente, que é, na verdade, fortalecer esses comitês, porque esses comitês, eles são, apesar do seu formato, eles são, antes não se tinha nem esse tipo de discussão. Né? Você precisa entender como ele se constitui, você precisa entender como as discussões resultam em normativas, em sugestões, tem que perseguir essas sugestões, essas normativas, né? Tem que ir para além do ambiente do comitê. Preciso trabalhar cuidadosamente a passagem das decisões do comitê
para os outros órgãos que estão ligados. Esse acompanhamento é fundamental porque o formato do comitê é o formato imediato, mas ele pode ser outro, ele pode ter outras conformações de acordo com o andamento do movimento social e dos resultados que vocês têm ou não. Né? Não se pode aceitar rigidamente os formatos que são oferecidos. É preciso entender que eles agora estão disponíveis dessa forma. E é preciso entender o que ele precisa ser modificado ou não. É preciso compreender até o formato burocrático de definição dos comitês. Em que ordem ele foi atrelado. Né? É preciso saber como os canais de informação sobem e descem. É preciso entender essa política fina que é mais do que entender saneamento. É preciso trabalhar essa política. É preciso ter paciência. É preciso ter esforço para isso. Eu acho que muitas vezes a gente desiste porque é um trabalho mais curto mesmo. É um trabalho que é. Mas é preciso saber. Tem pessoas que falam. Espero que seja você. Bom, comentário rápido, eu suponho que uma boa parte dos presentes estejam envolvidos em práticas de planejamento, a parte do Estado ou de outras entidades. Se falou aqui na técnica dos cenários, né, uma menção relativa ao planejamento, ao plano de saneamento. A técnica dos cenários, ela nasceu, na verdade, numa grande empresa petroleira, Shell, pelo enfrentamento de algo imprevisível, que foi a crise de petróleo dos anos 70. Então, todas as técnicas de planejamento que funcionavam sob a forma de uma projeção para o futuro das tendências do passado foram questionadas e inventaram esse negócio dos cenários. Enfim, na verdade, é uma maneira de sentir a intuição das pessoas em relação a eventos imprevisíveis. Na verdade, é essa tentativa de prever o imprevisível. Então, uma outra forma de você ter vários cenários possíveis, você supostamente vai se preparar para esses adventos. Né? Isso aí foi uma forma de planejar que nasce, né, na grande multinacional. Depois foi se disseminando os aparelhos de Estado, um efeito de moda também. Vários órgãos do Estado começaram a incorporar esse medo do imprevisível. Se é particular essa discussão mais geral, não específica do saneamento, mas de respeito à gestão mais ampla, né, dos processos democráticos e da socialização, assim, da política, né, do debate sobre a construção de futuros. Eu acho que, num contexto da crise mais ampla brasileira hoje, internacional, o que está faltando é justamente a produção, do ponto de vista da sociedade, a produção do imprevisível. Né? Eu acho que o que está faltando é a entrada do povo na política, né? A entrada dos movimentos sociais na discussão sobre o seu futuro, na crítica, né, dos processos de burocratização, de cristalização, de oligarquização, de privatização do Estado. Então, eu imagino que os planejadores estejam preocupados em prever, mas eu acho que os democratas, acho que deveriam se engajar na produção do imprevisível, que é a construção efetiva de uma democracia que não existe. Muito obrigada pelas observações e também pelas questões. Como a gente não tem tempo, eu vou fazer só um comentário de cunho mais geral. Eu quero concordar muito com a ênfase que o Henri acabou de dar. Há uma questão, muitas vezes quando a gente fala da crise em que nós estamos imersos agora, que é uma crise sociopolítica, ela tem uma relação direta com certas escolhas em termos socioambientais, de modelo socioambiental, em que, a rigor, não houve rompimento dessa mentalidade, ela entre um Estado mais intervencionista e mais regulador, né? A concepção de progresso, né?
E mesmo o papel indutor do Estado em certos setores tidos como mais estratégicos, inclusive o saneamento, esta orientação não mudou nas últimas décadas. Substancialmente, a gente não abriu mão da mesma concepção de progresso, né? Ou indução de um ritmo de modernização da sociedade em termos de infraestrutura e, sobretudo, de proteção aos grandes interesses capitalistas. Isso realmente, a gente mudou de intensidade, mas nós não mudamos de filosofia. E se a gente não enfrentar isso, nós não estamos, do meu ponto de vista, preparados para pensar nas transformações mais revolucionárias que a gente precisa fazer ou a realidade fará com a gente, né? Porque nós estamos em processo histórico contínuo, né? Ou você é ativo nesse processo ou ele simplesmente ele te leva. Eu gostaria de dizer, não houve possibilidade de explorar isso, mas eu penso que a gente vive essa síntese, tem escrito muito sobre isso, essa síntese entre um tipo particular de alta modernidade no Brasil, né? Nós estamos produzindo muito, socialmente múltiplos riscos, mas vivendo, né, como diria o Giddens, por exemplo, mas vivendo também isso que o Zé de Souza Martins vai chamar de modernidade anômala. Então, a gente vive um tipo de refabricação do tecido espacial com base em artefatos modernos, né, mas sem questionar profundamente as raízes da desigualdade, justiça e injustiça social. Eu talvez só queira dizer, quando o Léo disse assim, a gente também não tinha condição de visualizar muito em termos da questão específica de saneamento. Mas se a gente pensar esse processo em que o modelo de desenvolvimento ele não é questionado profundamente, né, eu acho que a gente tinha capacidade de entender, sim, que nós iríamos mergulhar nessa crise. Eu tenho publicado, pelo menos de 2009 até aqui, particularmente no começo do governo Dilma, no primeiro governo, em 2011, eu publiquei muito sobre isso, fui duramente criticada, paguei um preço altíssimo por publicar sobre as crises, especificamente no meu tema, né? Sobre os desastres relacionados à água e tida como maluca. Não esperou nem um mês da gestão dela para que a gente tivesse desastres catastróficos aqui no Rio. Uma última coisa, em relação, eu queria falar em relação ao que a Fátima disse, qual é a capacidade de lidar, né, de inserir o saber popular nos projetos? A minha pergunta, Fátima, é no sentido oposto. Qual a capacidade dos engenheiros? Hoje eu estou batendo engenheiro. Pode bater em mim, que eu sou economista. É fácil de bater em economista, né? Porque em questões ambientais, nós também tivemos a invasão dos biólogos na nossa área também, das ciências sociais. E os biólogos também fazendo ele a rima e grande participação, etc. E tentando acomodar conceitos das ciências sociais e os biólogos se colocando nesse nosso lugar. Ecólogos também, há poucas escolas de ecologia no Brasil. Ora, no tema de saneamento, o nosso embate é com os engenheiros. Então, a minha pergunta é, qual é a possibilidade do engenheiro de desmontar a sua arquitetura representacional sobre o mundo e o poder da sua verdade para ter uma atitude de alteridade em relação ao outro? Para você que é pedagoga, para mim que sou cientista social, economia é uma ciência social aplicada, eu nunca me atreveria a fazer uma ponte. Nunca me ocorreu de fazer um projeto de uma ponte. É inconcebível para mim, porque eu sei que eu não tenho nem os conhecimentos, nem as técnicas para, né? E sei que preciso muito de ponte. Então, eu sei que há uma competência disciplinar da qual eu preciso. Então, a minha pergunta é o contrário também, né? Então, em que medida a problemática social é o fundamento da sua ação técnica, profissional, etc.? Mas você acha que um profissional competente para fazer uma tradução, né, com profundidade teórica, conceitual, etc., em que medida você, como engenheiro, acha que nós somos indispensáveis para ajudar a fazer essa mediação das representações do mundo? Então, parece que pode passar por cima. A gente faz uma casa com um arquiteto, um engenheiro de obras, um elétrico, um hidráulico, um engenheiro de estruturas, né?
E eles se respeitam nas suas especialidades. Okay. Mas então, como é que a gente não é respeitado também? Então, isso, essa desmontagem, mais do que montar a relação. Bueno, estamos pasadas totalmente. Yo quisiera solamente, digamos, que en este diálogo que hemos tenido y estando en el ámbito de una universidad, me parece que crear un nuevo tipo de relación, que es lo que aquí fundamentalmente todo el mundo ha insistido, ¿sí? Un nuevo tipo de relación entre la academia, el gobierno, la sociedad en general, tiene que ver con que nosotros también hagamos algunos cambios fundamentales en el proceso de formación. Tiene que ver con que dejemos de tener tanto sociólogo técnicamente analfabeta y tanto ingeniero socialmente incompetente. Entonces, y eso además está atravesado por, yo creo, por tres palabras que me gustaría mucho, y es el compromiso social que se necesita de técnicos y de sociólogos, el tema de la ética, que nos ahorraría muchísimo, ¿sí? Y un pensamiento flexible, que además insista muchísimo sobre que nosotros debemos recuperar la noción de límite y de conexión que hemos perdido con el medio ambiente. Entonces, yo creo que un nuevo tipo de sociedad que se gesta mucho desde estos ámbitos tiene que ver con algunos cambios internos que debemos promover. Gracias. Hay una respuesta rápida para la persona que vino. ¿Cómo era tu nombre? Hola. Tú hiciste una pregunta y te la quería responder. Como coordinador del proyecto corresponde. Es importante aclarar que cuando hablamos Unión Europea es como hablar de Brasil en este contexto. Es como decir en Brasil se financia investigación, en la Unión Europea también. Entonces, por ejemplo, Brasil tiene organismos como el Consejo Nacional de Pesquisas Técnicas, el CNPq o CAPES, que financia a los profesores para hacer investigación, y en la Unión Europea también hay organismos que financian de esa forma. Pues nosotros, como lo hacen aquí ustedes, presentamos el proyecto a ese organismo y fue financiado. Hay que distinguir eso de la Comisión Europea, por ejemplo, que es un gobierno no electo europeo, que es el que está imponiendo la austeridad en Grecia, y que impone la privatización. No tenemos nada que ver con esa perspectiva, y si tú lees ya los productos que tenemos, vas a ver una posición clara. Incluso la Unión Europea nos ha publicado ahora contra la privatización, pero también por la democratización de los servicios públicos, contra transferirle a las poblaciones la obligación de autosuministrarse de servicios y otra cantidad de cosas. De eso vamos a estar hablando en la tarde y en el día de mañana en las presentaciones. Pero en ese sentido creo que si nos lees vas a estar muy de acuerdo con muchas de nuestras posiciones, que curiosamente están financiadas por esa Unión Europea muy contradictoria, pero que, como tú dices, en París remunicipalizaron los servicios, en Berlín también, y en muchas otras ciudades, ¿no? No es blanco y negro, es bastante misturada la cosa. Bueno, vamos a cerrar. Agradezco a todos y al público, una pena que no hubo más tiempo. Volvemos a las 3 y la presentación del libro, creo que con buenas razones, se posterga para la tarde, ¿no? Ha sido una mesa provechosa. Muchas gracias a todos.